O governador Marconi Perillo inaugurou hoje em Aparecida de Goiânia as novas instalações do ITEGO, Instituto Tecnológico. No ITEGO, Instituto Tecnológico de Aparecida de Goiânia, foram investidos mais de 11 milhões de reais na construção da unidade. Os recursos para a obra vieram do Ministério da Educação com participação do governo estadual com cerca de 15% do valor do investimento. Nesta nova unidade, serão oferecidos cursos técnicos e superiores, além de abrir vagas para cursos à distância. O local tem laboratórios para todas as áreas ofertadas, além de anfiteatro e quadra coberta. A nova unidade possibilitará ao Estado garantir mais qualificação profissional aos cidadãos. Segundo o governador Marconi Perillo, o objetivo dos institutos tecnológicos é impulsionar o setor produtivo goiano em todas as regiões do Estado. Nós estamos inaugurando aqui uma obra moderníssima. Esse ITEGO é o início de uma série de inaugurações que nós vamos fazer de outros ITEGOs espalhados pelo estado todo, que tem como objetivo, como já disse, dar uma boa formação, uma boa qualificação aos trabalhadores.